agora eu já posso continuar para a próxima tarefa. Agora a próxima tarefa é adquirir um exe. Eu vou abrir essa quest. Aqui nas instruções eu preciso ter pelo menos 5 dólares no token Rony lá na Rony Wallet. Então vou voltar para o aplicativo para ver quanto que eu tenho de saldo. Aqui o stake já foi concluído da missão anterior. Eu vou clicar nesse botão. E agora para fechar essa tela eu clico nesse botão no canto inferior direito. Depois eu volto aqui para Home e eu já tenho 1.22 dólar no token Rony. Então preciso de aproximadamente uns 4 dólares. De volta ao aplicativo da Coinbase, eu vou ver quanto que eu já recebi do token Rony. Eu estou com 1.61 token Rony, o que é aproximadamente uns 26 reais. Na cotação de hoje do dólar, 26 reais é aproximadamente 4.90 dólares. Ou seja, esse valor aqui é suficiente para completar essa próxima missão. Então eu venho novamente na Rony Wallet, copio o endereço, clicando aqui no topo, volto na Coinbase, abro aqui o Rony, clico no botão enviar, colo esse endereço da área de transferência que eu acabei de copiar, vou fazer o envio aqui máximo de tudo que eu tenho, depois aparece esse resumo, eu vou enviar agora. Pronto, o envio foi feito com sucesso, agora eu vou aguardar chegar aqui na carteira. Alguns segundos depois, já chegou, eu estou com 2 token Rony, o que são 6.21 dólares. De volta ao aplicativo da Coinbase, eu vou voltar para a página inicial, abrir as missões, abrir aqui a tarefa em andamento e abrir essa quest para adquirir um exe. Aqui estão as instruções, então clico em Start. Vou fazer essa verificação que eu sou humano. E agora abriu essa tela que tem o Marketplace, em que a gente vai comprar esses exes, que são basicamente NFTs. Antes disso, eu preciso fazer login aqui nessa plataforma com a Rony Wallet. Então clico no botão Login aqui no topo. Vou continuar com a Rony Wallet, clicando nesse primeiro botão. E agora eu vou conectar a carteira. Agora eu clico nesse botão Seguir para assinar. Vou fazer essa verificação de segurança, rotacionando essa imagem até que ela fique na horizontal, vou clicar em OK. Pronto, agora eu já fiz login, já apareceu aqui o ícone da minha carteira e agora eu já posso continuar essa tarefa. Rolando um pouquinho a tela, eu vou encontrar as opções para comprar esse NFT. Filtrando aqui pelo menor preço, neste momento o menor preço que eu estou encontrando é de 4.60 dólares. Então vou abrir essa primeira opção para ver se está disponível para venda. Aqui não está mais disponível. Abaixo do botão de Home, eu clico nessa seta que aponta para a esquerda para voltar para a página anterior. Agora eu vou abrir essa segunda opção para ver se ela está disponível para venda. Rolo a tela e agora essa opção também não está disponível. Volto novamente para a página anterior e eu vou fazer isso até que eu encontre algum exe disponível para venda. Vou abrir aqui essa terceira opção, também não está disponível. Vou abrir essa quarta opção e agora ela está disponível, está no valor de 5 dólares. Eu vou clicar em Buy Now. Em seguida, eu altero aqui para o token Rony, que é o que eu tenho saldo, e vou clicar para aprovar WETH. Agora eu vou aprovar essa transação. Aparentemente ela não foi concluída, então vou tentar novamente clicar em Buy Now e aconteceu algo errado. Para verificar se essa compra foi bem sucedida, eu vou clicar aqui no ícone da minha carteira, depois eu clico nessa segunda opção, Inventory, e aqui eu verifico se eu tenho algum exe. Aqui no caso, eu não tenho nenhum exe nesse momento, então eu ainda não consegui comprar. Vou voltar para o Marketplace, clicando aqui na segunda opção, daí agora eu clico aqui na opção Exes, a primeira opção, e vou verificar os exes disponíveis neste momento. Vou abrir essa opção para verificar se está disponível. Aqui ela não está também. Como muitas pessoas estão completando essa missão da Coinbase, então acaba sendo um pouquinho difícil de fazer essa compra, mas é só você ter um pouco de paciência. Se você não conseguir no horário que você está tentando, aguarde algumas horas, que após algumas horas o Marketplace pode funcionar melhor. Eu vou continuar procurando aqui algum exe. Encontrei esse a quase 5 dólares e eu vou tentar fazer essa compra clicando no botão Buy, trocar aqui para o token Rony e clicar em Buy Now. Vou aprovar essa transação para ver se ela é concluída nesse momento. Pronto, finalmente a transação foi completada com sucesso e eu já completei essa quest.